Oi, crianças, tudo bem com vocês? Boa tarde! Hoje nós vamos falar de uma coisa que aquece as festas na roça: as fogueiras. Elas não podem faltar para aquecer o friozinho e deixar a festa bem quentinha. E nós vamos acompanhar um vídeo aqui e já já eu volto. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Já queimou o meu amor. Agora vocês vão fazer no caderno uma fogueira usando o carimbo das mãos. Usem a criatividade, caprichem na tarefa e manda foto para mim. Vou ficar aqui esperando, tá bom? Beijinho para vocês. Até amanhã.